Se festado maior Palintil Força Defesa Timor-Leste, Brigadeiro General José da Costa Soares Trix Hateten, atividade exercício hari hamutukne, atuhasai conhecimento militar siranian, no hamet in cooperação banação parceria sira, lihusi area oeoin. Tuirnia, atividade ne considera hanesan rikusoin ida, o di hari capacidade engenheiro siranian, atuhasai qualificado especializado. Se festado maior Palintil Força Defesa Timor-Leste hato agradecimento ne, Lihusinya diskursu iha enseramento aktividade exercisu hari hamutuk iha metinaru dili kuarta firane. Aoi, em nome FDTL, contente tebes no serviço di arnebe itabo sira ala o durante exercisu hari hamutuk badalan sandolo recibida. De facto, importante tebes kata FDTL preparahan atu na fatin pronto atu fornece solução da problema complexo sira no baile da NEM. Intervenção, sira, ou se também engenheiro militar, sira, tem que ir pronto e a qualquer tempo a tua segura cata e também instalação no equipamento, sira, dele funciona ou efetivo. Leveu-se preparação, projeto, sira, pesquisa no planeamento, exercício conjunto e da NEM anexa, considera recursão em ida, ou diaria capacidade de engenheiro sirania, a tu sai qualificado no conhecimento especializado ou de Alá ou seria a missão, não é bem atribuído. Ou de for reconhecimento, vai estar boa a sirania. A casa, ao reiterar a casa que está boa a sirar outro, aluna serviço extraordinário, não é bem tem que sim o orgulho. No dar chefe de Estado-Maior, orgulho teve o serviço, não é bem está boa a sirar aluna, a tu mantém capacidade e a área o tudo. Durante o exercício fulano da minha lara, o FDTL é tão resultado que até que o FDTL aprende a cursar e mandou com a supervisor da construção no tui treinamento com a comunicação em minha operação paiol solar, combate em minha, instala minas, purificação bemol, operação no área máquina que tira, manutenção careta aqui, manutenção estrada, escala aqui, treinamento, solda básico no condutor, bacareta. Programa formação Iracne considera a mesa exigente, não precisa apoio, se está bom, Sirã. Parceiro multilateral, Sirã Nebe participa em exercício conjunto da NE. Resultado, os exercícios da NE, a tudo moscata e a caserna. Fura trua nebe ari e a complexo unidade e apoio serviço metinário. Vai FDTL sira, vai ita outro, a UEM kata, ita boa sira, aprende ona, liu se atividade sira nebe, nação membro sira, alu exercício nebe. Dedicação va dever, paciência no profissionalismo, maca alu fundamental o ita boa sira outro. Nudar membro FDTL nia, ita outro agora, mos e a responsabilidade a tocar mesmo em valor iracne ao atene casa e mi outro se foque responsabilidade ne o ser vai ta bot tira outro ne be la parte de exercício aria mutu ao a cara catete casa e mi dide se é tan sucesso o de atudo casa e mi de ida individualmente e a cnar atuala o cnar engenheiro militar oi no falling bot. Aktividade ini durante fulang hida. Hahuhu si loron ronu resin walu fulan Agustus to loron ronu resin tolu fulan September. Tinan ring rua ronu resin tolu. Hamutu kemana ing atus rua sanu resin walu. Komposto husina saun hat. Hanesan. Forsa defesa husi Australia. Hamutuk na ing nenulu resin sia. Forsa naval Estados Unidos Amerika. Hamutuk na ing sanulu resin sia. Forsa defesa Nova Zelandia. Hamutuk na ing hat. Forsa defesa Japan. Hamutuk na insanu resinen no forsa FFDTL hamutuk atus ida sanulu. Amar Belon ya reportaze ba Zenius.